são 7:30 da manhã, já estamos colocando um feijãozinho aqui no fogo, ó. Pra hora do almoço tá fresquinho, esse feijãozinho tá com linguiça calabresa e louro em pó. Botar o lixo ali na lixeira, que essa é a responsabilidade dele, de colocar o lixo lá na lixeira. E a gente tá indo pra igreja agora. Esse é o look do Marcos. Vem mostrar pra tia, Marcos, a sua roupa. Olha lá. Todo surfista. Vem. E eu vou mostrar pra vocês o meu look. Eu tô de black hoje e de chinelo branco. Meninas, nós vamos almoçar agora. Chegamos da igreja, eu e Marcos. Minha mãe ficou em casa aprontando o almoço. E eu vou mostrar a vocês hoje que colocamos uma coisinha diferente na mesa pra vocês. Tá bom? Com muito amor e carinho eu vou mostrar a vocês o que eu colocamos na mesa de diferente nesse almoço aqui de hoje. Hoje eu coloquei pratos novos, menina. Coloquei esse prato maravilhoso, ó, que foi da empresa, da última empresa que eu trabalhei. Ganhei esse jogo de final de ano e dei pra mamãe de presente, né? E coloquei também, eu não sei qual o nome disso aqui, né? Um supply, né? É um supply emborrachado que eu também ganhei da outra empresa que eu trabalhava, porque tudo que eu ganho eu trago pra mamãe, né? Porque é uma pessoa que tem muito carinho, né? Aqui tá da empresa que eu ganhei, né? E aqui tá a empresa também que eu trabalhava. Né, a empresa abençoada. E hoje o almoço aqui é saladinha de repolho, arroz branquinho, batata e frango, feijãozinho, tá tudo fresquinho. Mamãe produziu tudo hoje. Farofinha. Hoje vocês não vão me ver mexendo com nada de limpeza, de sabão em pó, nada. Hoje domingo vai ser abençoado, tranquilo. Que eu tô com meus dedinhos bem feridinho, bem machucadinho de lidar com produtos de limpeza, antes que eu fiz faxina aqui em casa. Amores, que Deus abençoe na sua casa, na sua mesa, nunca deixe faltar, nem na minha mesa, nem na minha casa. E vamos agora orar para Deus poder abençoar e multiplicar na casa daqueles que não têm essa refeição agora, tá bom, meus amores? Senhor, meu Deus, meu Pai querido e amado, muito obrigado por esse dia qual o Senhor nos permitiu. Senhor, obrigado, Senhor, por essa refeição. Eu convido o Senhor a sentar à mesa conosco. Senta conosco, Senhor, já podemos te agradecer em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Amém. Meninas, vocês viram que hoje eu tô arrumada, né? Hoje eu não tô com aquela touca que vocês não aguentavam. Pode se servir. Vocês não aguentavam mais me ver de touca, né? Falando, meu Deus, essa mulher, tira essa touca dessa cabeça. Quando é que a gente vai ver ela arrumada? Eis-me aqui pra vocês, toda produzida, embelezada, linda e maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado, tá? E agora vamos para o melhor, que é papar, né? Que eu tô com fome. Agora eu vou lavar esta louça logo, né? Agora a mamãe vai passar pra vocês uma outra dica. A gente vai ver se vai dar certo. A gente vai testar essa dica.
para tirar a graxa do vestido. Nós fomos ao shopping, né? E o vestido dela sujou na escada rolante e ficou com essas sujeirinhas de graxa. Então a gente vai Agarrou na escada rolante. Agarrou. E perigoso, né? Podia ter caído. Eu senti quando agarrou que eu puxei. Aí tava assim, ó. Eu falei, meu Deus do céu, olha só. Bom dia, meninas. Esse aqui é o vestido que eu mostrei ontem, que tava com graxa, que agarrou lá no shopping, na escada rolante. Então, eu esfreguei bastante, só ficou algum coisinha aqui assim, mas tava bem uma placa grandona, ó. Verdade. Viu? Eu esfreguei com a escovinha, tá vendo? Botei o detergente e o outro foi o quê? Detergente, água quente e bicarbonato. Fui escovando devagarzinho. Com a escovinha de dente. Com a escovinha de dente, depois comecei a esfregar na mão. Eu pensei que meu vestido ia se acabar. Eu ia botar uma parte verde e outra parte branca, que eu fiquei com medo, aí parei. Mas só ficou um pouquinho de nada do resíduo aqui. Que depois, mais pra frente, é que eu vou tirar, ó. Mas tava cheio. Então, vocês viram que pode fazer na casa de vocês. Realmente funciona esse teste para tirar a graxa da roupa. Que tem criança suja muito a roupa com graxa, como o Marcos aqui em casa. Eu vou fazer um short dele. E o que realmente ela falou, não desbota a roupa, né? A gente fica com medo de desbotar por causa do bicarbonato, da pasta de dente. E não desbotou o vestido. Então, podem fazer esse testezinho aí na casa de vocês, que realmente funciona, que eu já vou fazer agora nas roupas do Marcos, que está precisando. Vai devagar, se for roupa fina, esfrega na mão devagarzinho, porque pode estragar a roupa, entendeu? Pode estragar a roupa com a escovinha, de tanto esfregar. Então, devagarzinho, vai esfregando assim. Foi isso que ela ensinou. E tem escova de dente que é grossa, assim, né? Que é bruta. É. Aí vai fazendo assim com a mão. Mas se for um pano mais coisa assim que nesse, que é linho, né? Uhum. Aí pode... Aqui, só ficou só um pouquinho o resíduo, que eu fiquei com medo e parei. Mas o resto saiu tudinho, olha lá. Vocês estão vendo que realmente funciona, né, meninas? Então fica a dica aí para tirar a roupa da graxa aí, da galera, do pessoal daí da casa de vocês. Espero que vocês tenham gostado dessa dica e deixa vários likes aí, porque merece, né, meninas? É, deixa eu falar um negócio. Eu tô achando um pouco, ele um pouco esbranquiçadozinho aqui. Tô achando um pouco, de tanto que eu esfreguei. É bicarbonato? Na barra, né? Aqui não vai dar para elas ver, mas aqui na barra. Mas eu tô achando um pouquinho esbranquiçado, sim. É um vestido novo. Tá bom? É só isso. Beijo, meninas. Tchau, tchau. Meninas, vim encerrar esse vídeo aqui com vocês, com o Marcos. Manda beijo pra Chia. Beijo gostoso pra vocês. Quero agradecer aos comentários de carinho que vocês estão. Muito obrigado, vocês que estão se inscrevendo no canal, dando esse apoio. Desculpa. Dando essa força aí pra gente aí no canal. Vai lá ver seu desenho. Bota lá no joguinho que a gente vai brincar. Vai lá, vai. Muito obrigado por tudo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Você que não é inscrito, se inscreva no canal. Deixe seu like, deixe aí seus comentários. Amores, muito obrigada. Que Deus abençoe ricamente a vida de vocês. Obrigada mesmo, tá? Manda beijo pra Chia. Obrigado pelo carinho, por amor. Tenha um bom final de semana. Ai, que lindo, educado. Não mandei ele falar isso, não. Aquele educado mesmo, tá, meus amores? Beijão e até o próximo vídeo, amores. Não vou me estender, vou começar um outro vlog aqui, porque senão esse vídeo vai ficar muito longo e aí vocês vão enforcar a pretinha de vocês, tá bom, meus amores? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.